Estar aqui diante de Miguel de Cervantes e na Praça Maior, em Madrid, é muito emblemático porque hoje eu completo 50 anos de carreira e o meu primeiro personagem foi um fidalgo espanhol. Então, 50 anos depois, coincidentemente, eu chego a Madrid e estou nesta deslumbrante praça com este Miguel de Cervantes ao fundo, a quem eu peço muita inspiração para continuar aprendendo como eu venho aprendendo com todos os mestres que tive e com os mestres que terei nessa minha linda arte de representar. Esses aplausos não são para mim, não. Não, eu comecei a carreira e fiquei muito impressionado com a primeira peça que eu vi, que foi O Homem de La Mancha, escrito em cima do Don Quixote de Félix Cervantes. E o primeiro personagem que eu fiz na minha vida profissional foi Miguel de Estete, um espanhol. Portanto, comemorar 50 anos em Madrid é muito emblemático. Bravo! Uau!